E aí, beleza? Com vocês, velho nobre? Vamos lá então agora conferir o sonhado Star Wars Battlefront 2 aí, né galera, que chegou agora. Vamos ver como é que tá logo aqui, marromeno, o jogo, porque aqui é a beta, né? Então vamos dar uma conferida pra gente ver como é que tá aí. Logo de cara aqui, vamos ver aqui, modo play. Teremos modo arcade, né? Um versus um. Dois players lá, que é o modo combate aí, né? Teremos o modo aqui multiplayer e o modo campanha. Beleza? O modo campanha ainda não disponível, só tá previewzinho aqui, o mesmo trailer que muita gente já deve ter visto. E aqui o multiplayer, que é de 8 a 40 players. Vamos aqui dar um rapidinho aqui, né? No menu aqui de personagens. Aqui em personagens teremos modos, as classes, né? Assalto, Heavy, que eu acho que acredito eu que é armas pesadas, oficial e especialista, que é o sniper, beleza? Aqui teremos exemplo aqui. Teremos cartas desbloqueáveis, como essa aqui, Han Solo. Eu acabei ganhando essa carta, cara, de Han Solo. Você vai ter que ganhar, vai ser tipo pacotes que você vai abrir, né, para poder ganhar. E aqui, por exemplo, também eu ganhei essa carta aqui de tiro dele, né? Mais 10% de cura, de dura do tiro lá. E aqui a carta de mina que eu ganhei também. Vamos aqui, por exemplo, aqui esse super-herói aqui também. Ele, tipo, é tudo desbloqueado, que você tem que ganhar cartas, beleza? Ah, como essa mulher eu já ganhei, a Rey. Podem ver aí, eu já habilitei ela, né? Eu ganhei ela aí. Ah, mas como eu ganho essas cartas, pá, como é que eu vou ganhar? Aqui, ó. Abrindo os credits. Vamos abrir um aqui pra gente ter uma noção de como é. Tá aí como é que a gente vai ganhar o modo de ganhar cartas agora. Que no caso parece que é mais um chip agora, sei lá. No Star Wars. Vamos abrir pra gente tá conferindo e vocês verem como é. Aí, primeiro vamos abrir, ganhamos arma. Ganhamos uma arma, o segundo ganhamos uma habilidade lá, acho que é lança-chamas, hein? Interessante aquilo ali. Acho que eu vou habilitar lá no meu trooper. E no heavy, infantaria. MVP Select 3. Caraca. Vamos dar uma olhadinha o que é isso. Interessante, vamos ver o que é isso aí lá, né? Então é isso aí que a gente vai estar ganhando as cartas, onde eu ganhei dois heróis lá, né? Pá. Aí a gente vem aqui, aqui ó, Heavy vai estar... Toda vez que a gente ganhar, isso que eu acho legal em alguns jogos, que agora Star Wars colocou, é isso aqui. A gente ganhou, vai ficar o íconezinho lá, né? Mostrando aonde foi que a gente ganhou, pra gente não ficar meio perdido. Onde foi que a gente ganhou, cara? Charging Victory Position. A gente ganhou aqui. Ah, tá. Posição de... de vitória, isso só. A arma que a gente ganhou é essa aqui agora, né? Essa daqui é Fahrenheit. Essa daqui... não mostra ali o que que tá melhor, o que que tá maior. Vamos com essa aqui pra ver, né? Olha isso, agora podemos aqui embaixo, será? Olha que da hora, nem tinha percebido isso, mano. Enxot. Caraca, isso aqui, mano, a gente pode desbloquear. Acessórios para arma e mira. Que massa. Vou botar esse aqui, pelo visto ele... eu não tenho dinheiro suficiente, só tenho 20. Que da hora. Agora a gente pode modificar as armas ali. Em cartas aqui agora, abrir o segundo espaço.
Eu posso botar lança-chamas. Ah, não é lança-chamas aquilo ali? Não é, cara. Eu acho que é um poder maior da minha arma lá no R1. Ali é rajada de granada. Vamos equipar esse que a gente ganhou agora. E vamos pra batalha, né? Que a galera quer ver também. Outra coisa interessante eu vou estar mostrando lá na batalha. Vamos lá então. Multiplayer. Aqui no multiplayer tem o modo 40. Modo 24 players. Aqui provavelmente deve ser só caça, né? Striker. 16 players. Vamos lá no maiorzão. Aqui é onde eu vou estar falando para vocês aqui, ó, sobre o que é permitido, como a gente vai desbloquear isso aqui. Não sei se vocês estão vendo ali em cima aqui, ó, bem onde eu coloquei agora, Battle Points. A gente vai ter que adquirir pontos para comprar esses equipamentos durante a partida. Quanto mais a gente matar, mais a gente ganha. Por exemplo, para a gente desbloquear o herói são 5 mil pontos. É durante a partida lá, eu vou entrar e vou mostrar ali novamente, beleza? Vamos lá, eu gosto de jogar de heavy. E começou. Coisa que muita gente não sabe, não sei, né? Mas Star Wars, ele é um dos jogos. O único jogo que eu conheço, na verdade, que ele pode ser mudado de. Estilo de jogo. Ou em terceira pessoa, você segura o direcional aqui da cruzinha pra baixo. E ele muda pra primeira pessoa, beleza? Eu gosto de jogar assim. Vamos pra batalha então, mano. Nós estamos de trooper. Uai! Caraca, a nave me deu uns tirão ali. Já levei. Agora a gente tem um tempozinho, né? Até o squad aí recarregar. Coisa que eu não gostei muito, mas tudo bem. Pera. Agora, em termos de gráfico, tá muito lindo o jogo, né, velho? Pra minha opinião, no multiplayer online é o gráfico melhor que tem o do Star Wars, cara. E olha que aqui ainda é a beta, mano. Tá muito lindo. O objetivo do jogo é a gente defender. Peguei. Nada. Pra você. Vou começar a usar aqui agora os especiais que eu tenho, né? Que é o L1 e R1 ali. Caraca, mano. Granada nele. Nego aqui dentro. Tem cara aqui, hein? Aí é um sniper ali, mano. Tem um sniper ali. Tentar entrar aqui, velho. Ninguém aqui. Peguei um. Droga, o outro se escondeu. O cara tá ali, mano. Olha, pra resfriar a arma agora. Quase miserável, matei ele. Ai. Ah, droga, fui descer dali. Caraca, mano, por pouco não matei ele. Vamos de. Ah lá, ó. Aqui agora, por exemplo, tem 800 pontos já, 845. Eu posso desbloquear nave. Eu vou estar desbloqueando aqui nave agora não. Vou tentar pegar esse robozão ali pra gente ver. Ver se eu consigo matar mais gente, né? Pra fazer pontos. Vamos lá. Coisa que eu vi aí, né, que muitos youtubers jogaram, cara, e nem se ligaram naquilo ali. Questão de desbloquear as armas ali, desbloqueios de heróis. Agora é só por pontos, basta você ter pontos. Suficiente pra você, você não precisa mais ficar procurando carta de herói no meio da partida, cara. We're heading the transport.
Ah, peguei o cara, mas tinha mais, mano. Tinha muito, era pra mim ter jogado logo uma granada também. Olha lá, já tenho 1.055 pontos. O robôzão é quanto? 3.500. Então vamos matar pra ver se nós conseguimos desbloquear o robô, mano. Puxa, quem mandou você jogar a granada, cara? Vamos lá, que a gente não pode deixar essa nave mãe aí chegar perto, né, cara? Caraca, que é isso aqui, mano? Ah, a nave tá aqui, mano. Não é uma boa escolha aí por ali. Peguei. Bora, granada. Recarrega a granada. Que granada é essa, rapaz? Opa, retorne à área. Peguei um tiro na cabeça. Vamos lá, vamos ajudar os passos aqui, opa. Cara atrás aqui, mano. Ah, por trás. Achei, confiei no meu amigo aí, me lasquei. Opa, temos 1.600. Olha quantas naves a gente já pode comprar aqui. Mas não quero nave agora não, mano. Eu quero o meu robôzão. Mara que dê tempo, né, eu matar o suficiente pra pegar o robô ali. Olha isso, cara. Olha que gráfico top, mano. A luz refletindo no piso aí. Rapaz, Star Wars tem jeito, cara. Pra mim é o melhor multiplayer aí. Em termos de gráfico, né? É, se torna o melhor, cara. Uai, jogaram uma granada de luz, mano. Que isso? Cegou todo. Essa granadinha aqui, vou te contar, mano. Tô sentindo que vai vir gente por aqui, por esse beco. Ganhamos. Não deu tempo pra chamar o robôzão. É, vamos lá. Vamos de Heavy, agora vamos jogar do outro lado, mano. Do lado dos rebeldes. Eu só tenho esse robozinho aqui, né, pra usar. Ah, não, ainda somos do lado do mal ainda. Olha os heróis aqui, Boba Fett. Então vamos lá. Jogar com a mesma classe, né? E vamos lá. Caraca, os troopers sendo... Olha isso, mano. Que da hora. Toma, seu verme. Olha o outro aqui, tudo enquadrado aqui, mano. Ah, pai, que onda. Vamos embora, então. Ai. Vamos embora, que o negócio é guerra, mano. Olha isso, cara, a perfeição do robozinho, o esqueletozinho andando. Olha, torreta e tudo ali já, mano. Onde tá esse esperto, mano? Mataram ele, mataram. Peguei você. Peguei outro. Ah, me pegaram, mano. Cara, olha quem me pegou lá, ó. Temos 300 pontos já, hein. Vê se agora dá pra puxar alguma coisa boa ali. Não gostei muito desse tempo aí, cara. Que você tem que ficar aguardando. No outro era mais rápido. No outro você clicou, já entrava, mano.
E pelo visto não mudou. Você vai nascer lá atrás, mano. Tem que voltar tudo correndo pra batalha. Não tem, você não pode nascer onde você tá defendendo. Algo do tipo. E colocaram uma torretinha aqui, mano. De onde tá vindo o tiro, mano? Aquele cara ainda tá lá. Pegaram ele. Mas eu ajudei a matar. Ai, se esconde que tamo com pouca vida, mano. 13 de vida. Bora vida. Ai, ai, ai. Aff, mano. Cilei. Sabia que ali era a área de... Não podia ir pra lá, né? Limite de cenário. Vamos lá. Tá rolando a trinca ali. Tentar atravessar aqui. Ai, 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 ai. Como assim, velho? Os caras também deixou o cara ali, mano. Caraca, velho. Tentar atravessar ali pra pegar os... dar a volta. Né? Quase impossível. Tá cheio de inimigo aqui, ó. Caraca, mano. Os caras tão junto ali, velho. Pô, essa granada é muito ruim, cara. Você joga a granadinha e explode na mesma hora, velho. Esses caras, mano. Matei na granada? Peguei. Toma. Aí sim, hein. Matei na granada, velho. Tá escondidinho ali. E eu tinha acabado de reclamar da granada. Tomou ali. Toma o seu também. Ai, ai, tem alguém aqui atrás, mano. Pega ele lá que eu vou ficar de cobertura aqui, mano. Olha, passou uns troopers ali. Peguei. Peguei. Os caras vão vir atrás de mim aqui, mano. Vamos invadir, vamos invadir. Comecei, foi o ponto da rebelião ali, né? Peguei mais dois, hein? Quem tá atirando nos caras aqui, mano? E matou os caras. Susto, um herói aqui, cara. Isso aí. MTT has reached waypoint 2. Further attacks must be intercepted. Devo estar com bastante ponto ali já, cara. Ué, tem um ponto escurão ali, mano.
Herói aqui na área, hein? Caraca, joguei a granada longeão, mano. Peguei mais um. Peguei, vem pra cima de mim, cara. Eu mirado lá do outro lado. Peguei outro, hein. Tamo avançando com a nave. Tamo avançando. O cara tava ali no canto, mano. Bora, nave. Vai de sair, nave. Ai. Opa, consegui. Aí, nave. Boa, ficou da hora agora esse negócio de resfriar a arma, hein? Boa, eliminei, cara. Cheio de cara ali, mano. A nave tá avançando. Acho que ela tem que destruir aquele portão lá. Ai! Caraca, mano, me pegaram um oficial, mano. Vamos ver quantos pontos eu já tenho. 3 mil e pouco, cara. Vou puxar um robôzão desse aí pra gente ver como é, né? Puxei, hein? Caraca, olha isso, mano. Da hora, véi. Tá muito top esse jogo, véi. Explodimos o portão lá. A nave aqui, mano, conseguiu invadir e explodiu o portão. Agora tem que entrar, hein? Caraca, tá rolando uma guerra tensa aí, mano, no portão. Ai, ai. Corre daí, mano. Você não tem outra entrada aqui, mano. Peguei um de robozão, hein. Peguei outro de robozão, hein? Tô ficando marromeno. Bora invadindo o bagulho, mano. Peguei outro. Peguei outro. Peguei outro. Ah, agora acabou a minha festa, mano. Fiz a limpa ali. Foi massa, robôzão, enquanto durou. Olha, tem um herói no meio ali da bagaça, hein? Juntaram o dinheiro e compraram o herói. Eu tinha 3 mil e pouco, né? O herói é 5 cão, velho. Consegui o herói aqui, mano. Bora de bagaça, abre a porta. Caraca, mano. Bagaceu o cara ali.
2.400 pontos, olha lá, posso puxar outro robozão. Não, vou tentar puxar um herói, né, mano? Tentar puxar um herói aí pra ver da qual é, mano. Vamos que vamos. Caraca, mano. Ah, acabou a minha arma, esquentou, mano. Vamos lá, agora já estamos nascendo aqui dentro. Puxaram o robô ali. Ai não, pra cá, mano. Porque é melhor. Tamo entrando, tamo invadindo, hein? Poxa, vacilei, achei que eu tinha matado o outro já. Que nós temos que subir ali, mano. Matei o coronel? Matei, eu acho. Não ganhei assistência? Foi. Tem um 3.700 já, cara. Como é que conseguiu puxar o herói, mano? Antes que acabe. É, se eu não tivesse puxado logo aqueles dois robôs, eu tinha puxado o herói. Véi, caraca, fica muito lento com essa mira aí, Didi. 4 mil, falta pouco, cara. Rápido, dá tempo pra gente puxar um herói aí. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá que a briga ali em cima tá intensa, mano. Esses miseráveis. Ai, ai. Droga. 4.600, mano. Vamos, vamos, vamos. Caraca, mano. 5 mil, herói, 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 pai. E aí, de herói, vamos lá então, hein. Caraca. Pô, falta pouquinho pra acabar, mas conseguimos puxar um herói, velho. Primeira vez jogando, já consegui puxar herói, hein. Olha o pulo do miserável, mano. Cadê vocês? Aff, mano. Acredito. Mas é isso aí. Deu pra curtir um pouco do modo aí, né? Modo multiplayer online. Conferimos aí. Consegui puxar o herói no finalzinho, cara. Não acredito.
Tá dando uma bugadinha aí, não tá aparecendo o nome das pessoas, cara, que ficou ali em primeiro e tal. Então é isso aí, beleza? Valeu aí, obrigado pela atenção e tudo de bom. Até o próximo vídeo. Continuarei postando aí, né, vídeos de Star Wars Battlefront 2 com mais detalhes aí. Quem sabe puxar um herói antes, né, cara, do final do vídeo, mano. Mas já deu pra entender como é o sistema de jogo. Beleza? Falou aí, valeu.